Uma outra pergunta que eu gostaria de fazer para vocês aí é quantos associados tem aí na associação de vocês, vocês sabem dizer? Confirmar de cabeça, não sei, mas eu posso confirmar com você agora. Entre associação e recepção. Só na associação são 150. Na recepção. E na recepção... 189. Eu dei umas 300 pessoas, 300 pessoas. Nossa, bastante gente, né? E o 340 pessoas. 340? Legal. E esse pessoal aí que estão cadastrados, são associados com vocês aí, né? Eles têm, assim, como que funciona para se associar, né? Fazer parte aí da associação de vocês aí da região dos lagos. A gente tem a recepção, que as pessoas que elas têm vontade de entrar no esporte e tal, elas entram nesse grupo de recepção. Nesse grupo ela vai ser instruída, a gente vai mandar o nosso compêndio de regra para elas e tal. E a partir desse momento... ela tem que cumprir 3 requisitos para se tornar associada. São 2 jogos for fun perfeitos e um jogo de apoio, né? Que a gente chama de ranger, um jogo de ranger. Se cumprir isso tudo, ela se torna associada e entra para o grupo principal. Legal.